reunir la galeria allò. Vamos ver então se pensaram, traz seu perfil pra cá para participar dessa festa. Na Paulo Bem, o sobrinho presente, salgados, pipoca, churros, bolos, panetone e muito mais. Muita alegria, Papai Noel, e daqui a pouquinho o Coral do Bem para ver a festa de hoje. Vamos fazer a apresentação do coral, por favor, silêncio, que o coral vai cantar. Pessoal, se tiver uma criança aqui nos batentes, deixa só o coral aqui em cima, para poder a gente ouvir o coral. De... Thank you.
vontade. Não tá tudo bem, você criançada, chega pra cá pra participar dessa festa. Os presentes foram distribuídos, senhas nos bairros. Sério? Dani, Júlia, por favor, aqui do lado, aqui do som. A tia e a mãe tá chameira. Vou participar. Olha pessoal, quem quiser já comer o bolo, já estou com vontade. Quem não quiser, né? Ali, ó, já está chegando ali, ó. Pode chegar, organizando a fila. Felipeiro, a cadeia, a Elia, toda a equipe do bem, organizando esse Natal de hoje, tá bom? A criança que quer participar. Pula, pula. Os bolos. Chega pra cá. Não consigo sem. Só chegar, pegar a fila direitinho. Pipoca, salgado, churros, bolo aqui do outro lado. Com as meninas, tá bom? É, meninas. Linda, maravilhosa, e muito mais, muita alegria para você. É da Paulo do Bem, com a organização de É Tudo do Bem para você. Bolo, salgado, pipocas, churros. E a criança que pegar o bolo, o refrigerante está do lado, tá bom? A organização da festa tem o Sueli Pinheiro e toda a equipe do bem, como também. Pastor Galilão, professor de coral, para participar dessa festa aqui no Natal do Meio, para toda a criançada. Nossa,
Vai, vem aqui. Salve, vem. Tem a frente, sua equipe, organização.